Olha aí, galera. Olha a natureza aí, ó. Olha a natureza aí, ó. Oh, aqui na beira do Rio Guamá, galera, ó. Mande um like aí pro Ceará da Selva aí. Olha aí, galera. Olha aí como é que tá. Lotadinha. Bem lotada mesmo a orla aqui, ó. Pessoal curtindo aí esse verãozão, né? O sol tá quente mesmo, ardendo mesmo. Vou puxar o zoom pra vocês bem de perto aí. O sol tá brabo, galera. Muito brabo mesmo. Tá reflexo aqui do sol, não dá pra gente enxergar direito, mas tenho certeza que tá ficando bom. Alô, meus amigos, aqui agora eu vou fazer um vídeo bem diferenciado aqui pra vocês, aqui na orla aqui de São Miguel do Guamá. Preste bem atenção, assista esse vídeo, deixe seu like, vamos dar uma força aí nesse canal. Meus amigos aí, ó, prestigiando aí, tira, a galera tirando uma foto aí no coração, né? São Miguel, meu coração, né? Alô, a galera aí registrando aí. Ah, não, tá tomando uma água. Essa aqui é a nova orla agora, zeradinha aqui pra vocês, ó. E a galera já tá tomando aquele banho, ó. Já os bons aqui bacana. Top demais, galera. Thank you.
Galerinha ali, ó. Acenando lá, ó. Tá filmado, tá gravado. Beleza, beleza. Vai pro YouTube. Com certeza vai pro YouTube. Beleza. Olha aí, galera. Uma coisa que eu ia falar ainda agora, mas agora eu vou falar. Esqueceram de fazer uma escadinha aqui ainda, ó. Pra galera descer aí de boa. Não tá pulando, se machucar, né? Tá muito bonita a orla, mas sempre... Também não sei se ainda vão fazer, mas com certeza, ó. Mas era pra ter feito, né? Olha aí, ó. Muito bonita aí, ó. Tudo bem decorado. Bacana mesmo. Mas tem que ter escadinha pra galera descer. Bora. Vem. Corredeira logo aí na frente, ó. Aí tem umas pedras muito bonitas aí que agora no verão elas vão ficar todas de fora. Eu vou gravar e mostrar pra vocês aí. Fazer esse vídeo aqui é diferenciado, vai ser aéreo e aqui embaixo, viu? Uma parte com drone e outra aqui, mesmo de baixo aqui, viu?
legal! Inscreva no canal, deixe seu like aí, vamos dar uma força nesse canal aí, porque é importante demais para o Ceará, viu? Eu agradeço a todos vocês aí que se inscrevem no canal, que dá essa força. Olha aí, estou aqui esperando o pôr do sol, ele se pôr lá de trás daquelas árvores, está no coração de São Miguel aqui do Guamá. Eu quero gravar ele para ficar muito bonito esse vídeo, viu? Está aqui a nossa amiga Júlia aqui, é uma grande espectadora aqui do nosso canal, né? Ela não perde o vídeo, né? Não perde o vídeo! Thank you.
beira do Rio Guamá, aqui em São Miguel do Guamá. Falou? É o mirante. Fátima Cake, lá de Aurora, né? Aurora do Pará.